ficou com medinho, né? The one, the only, the classic Halloween. Halloween é um suspense muito divertido que presta uma bela homenagem ao cult de John Carpenter de 1978, 40 anos atrás. O filme já estreou nos Estados Unidos com uma bilheteria de nada mais, nada menos que 75 milhões e meio de dólares. Yeah, baby! É a segunda maior estreia para um filme de horror rated R. O primeiro foi aquela obra-prima que é o It. Filmaço, muito bom o It. Parece bobeira, mas classificação indicativa é um importante termômetro de como o filme vai se comportar. Obviamente, um filme rated R, que é um restricted, uma classificação que ela é restritiva, aqui seria um para maiores de 18 ou algo assim, influencia demais na distribuição desse filme. É só lembrar do caso do Aquarius aqui no Brasil, a polêmica que foi quando o Ministério da Justiça deu a classificação de 18 anos, quando o filme não tinha nada demais, e aí acabou influenciando na distribuição dele inicial. Ele influencia também no teor do filme. Um filme de terror que tem a classificação restritiva, você já imagina que ele pode abusar muito mais de cenas gráficas. Quando existe uma escolha de fazer um filme com a classificação mais aberta, maior de 13 anos, por exemplo, aí você vê que não pode pesar tanto a mão e que às vezes prejudica no filme. Só pra deixar claro, não é que o filme vai ser prejudicado. Pode prejudicar. Então fala isso. Ah, pode eu já tô falando. Ah, tá, desculpa. É que você falou assim, então fala isso. Não, aí eu já emendei. Tá. Um exemplo de um filme que foi muito bem sucedido de terror e que tem uma classificação indicativa baixa, para maiores de 13 anos inclusive, é Um Lugar Silencioso, que foi ótimo, sensacional e que não precisou abusar dessas cenas de sangue e tudo mais. Não é o caso do Halloween porque ele é um filme de slasher, então tem que ter umas facadas. Sinopse em 10 segundos. Michael Myers consegue se livrar de um encarceramento terrível e volta para Haddonfield. Pra quê mesmo? Vingança? Matar as pessoas? Bucha na faca dos outros? O que mais me agradou nesse filme, nesse Halloween de 2018, é que ele não se leva tão a sério. Eu consigo imaginar o pessoal envolvido lá na produção pensando: puta, vamos fazer uma homenagem, 40 anos do lançamento do Halloween original e tal. Aí todos riem e fazem um filme como esse. É um filme divertido, despretensioso e muito gostoso de assistir. Não é aquele filme de terror que dá medo, medo, e você fica, ai minha nossa senhora. Dá muita aflição, dá muita ansiedade, a gente fica assim, né, com a unha pregada assim na cadeira do cinema. E é um filme muito bom do gênero slasher, do subgênero slasher no caso, né? Em alguns momentos dá pra dar uma risada, né? E aí a maioria do tempo você fica assim, ai puta que pariu, fodeu. O John Carpenter, inclusive, tá de volta na produção executiva desse filme, o que é muito bom, por sinal. Senti falta só da Deborah Hill, talvez, envolvida ela no morreu. Processo. Ah, é? Credo. Nossa, não sai nem notinha. Ela morreu em 2005. Nossa, tem muito tempo já, não bota isso não, senão vai dizer que eu sou burro. Quem também tá de volta é a Jamie Lee Curtis, como a Laurie Strode. Obviamente. Ela tá super badass, com um arsenal bélico ali na casa, pra caso Michael Myers volte para assombrá-la novamente. No caso, ele volta. A Laurie se tornou a prisioneira da própria vida dela por causa daquele trauma que ela sofreu no 31 de outubro de 1978. Esse é um ponto bastante interessante, bastante explorado por esse filme, que é das consequências psicológicas e sociais de pessoas que vivem um trauma como esse, que sobrevivem a crimes tão brutais. Uma curiosidade sobre a Jamie Lee Curtis é que ela quebrou uma costela numa cena que revive um dos momentos mais clássicos da história deste filme e também dos filmes de terror. Não vou falar qual que é. Eu já ia soltar aqui qual que é. Eu gosto muito dessa personagem da Laurie Strode, tanto no primeiro filme quanto nela agora, na atualização dessa personagem. Eu gosto muito dela no Halloween 78 porque ela é uma personagem que não é uma jovem burra assassinada em slasher movie. Ela é bem diferente, foge desse padrão. Eu imagino que tenha um dedo da Deborah Hill aí, que é a criadora, junto com o John Carpenter, do primeiro e do segundo filme. No primeiro filme ela tinha uma personalidade mais inteligente, ela se diferenciava das outras jovens que tinham lá. E nesse filme ela traz uma personalidade muito mais forte, até fisicamente, e a capacidade dela de desenvolver as defesas ficou bem mais imponente. Como já falamos, o David Gordon Green conseguiu criar uma bela homenagem ao original do John Carpenter.
Já dá pra ver isso na abertura com os créditos iniciais, que são praticamente os mesmos do Halloween de 78. A fotografia desse filme é um dos pontos altos e a gente pode notar bem claramente a homenagem ou referência ao primeiro filme. Se você assiste os dois em sequência, dá pra perceber essa unidade que tem. Algumas sequências foram até repetidas com outros personagens e variações. Na iluminação ainda existe o contraste entre luz e sombra, que traz aquele suspense, sem falar que fica muito bonito, né? Uma escolha da fotografia e da direção também, né, de uma forma geral, que eu achei muito legal e que é praticamente uma repetição do primeiro filme, é aquela câmera em POV, né, POV, point of view. Aquela câmera de primeira pessoa que a gente vai vendo a visão do Michael às vezes, como que ele está enxergando as coisas, e que é bastante interessante, ajuda a dar essa tensão, essa ansiedade das coisas acontecerem. A gente toma o lugar do assassino, né? E até escuta a respiração dele através da máscara, o que também ajuda a aumentar a ansiedade. O roteiro não é nada demais, mas também não é nada de menos. Ele rezou na cartilha do slasher e mandou ver. Inclusive, a gente tem um vídeo aqui falando um pouco mais sobre slasher movie e sobre um filme brasileiro desse ano, então vale a pena ver, vai estar aqui no box. Uma característica que salta aos olhos logo de cara é que o Michael Myers está muito mais sanguinário nessa nova versão. Eu literalmente perdi as contas de quantas pessoas ele mata ao longo do filme. No primeiro, tem que lembrar que foram 5. Nessa ele mata 5, acho que nos primeiros 5 minutos do filme. Então daí já dá pra ter uma noção do que rola em Halloween de 2018. Você falou que foi contando, né? Aí chegou um até a hora que é. Eu contei 8 até um certo momento e depois larguei. Desandou. Isso soa meio exagerado, meio fora de série, tipo... Nossa, pra que tudo isso? Mas pra mim soou como uma espécie de cutucada bem humorada no gênero mesmo. E aí... considerando o que eu falei no começo, parece que eles estavam buscando apenas se divertir mesmo fazendo esse filme. E aí colocaram o Michael descendo além de todo mundo, esfaqueando, dando martelada, enfim, ele usa vários métodos bem criativos dessa vez. É muito louco que o Michael Myers mata sem motivo aparente, ninguém entende por que que ele faz isso. São 40 anos sem ele falar uma palavra, vários profissionais tentando entender a motivação dele. É interessante pensar que pro espectador... essa falta de um motivo não é uma fraqueza do roteiro. Na verdade, é muito mais uma característica deste subgênero do horror, que é o slasher. E que o Halloween é um dos precursores. Michael Myers is the embodiment of pure evil. He is ruthless. A relentless force. A trilha sonora revisitou o clássico tema do Halloween, mas trouxe ele atualizado. Se a gente pode dizer assim, não foi apenas um copia e cola. Se a gente parar pra perceber, ela foi modernizada. Isso é muito legal. I got to play with the original themes of Halloween. Take the original score and modernize it with new sounds and new approaches. Enfim, a gente gostou muito de Halloween de 2018. Se a gente pode dar uma dica, assista ou reassista o filme de 78 antes de ver o Halloween no cinema. Foi muito bom ver que o hype feito em cima do Halloween não foi exagerado e nem decepcionante. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like. Se você já assistiu ao Halloween, deixe aqui nos comentários, a gente quer saber o que vocês acharam desse filme. E não se esquece de se inscrever aqui no Mexido e ativar o sininho para receber os vídeos bem fresquinhos. Tchau. Você não vai dar tchau? Tchau. Eu sempre